Muitas vezes me oprimiram desde a minha juventude. Que Israel repita. Muitas vezes me oprimiram desde a minha juventude, mas jamais conseguiram vencer-me. Passaram um arado em minhas costas e fizeram longos sucos. O Senhor é justo, Ele libertou-me das algemas dos ímpios. Retrocedam, envergonhados, todos os que odeiam Sião. Sejam como o capim do terraço, que seca antes de crescer. Que não encha as mãos do ceifeiro nem os braços daquele que faz os fardos. E que ninguém que passa diga: Seja sobre vocês a bênção do Senhor. Nós os abençoamos em nome do Senhor.